passado. Olho no lance. É do Red Bull. Confira comigo no replay. Foi ele, Herman. A camisa 9 é dele. Vamos pegar aqui contra Catando Vence. Agora tem que estar. Olha aí, olho no lance. Do Red Bull. De novo. Ele, Herman, da camisa número 9. Recuperação da bola, lançamento feito buscando o Enan. Olha o Enan, olha o Enan, olha o Enan. Tem gol. Gol, Enan! Tem gol do São Bernardo na saída do André Dias. Ele tocou com muita habilidade. Gol de matador, linda finalização. Mas o que valeu foi a vitória, o time foi bem e agora pensar no próximo jogo, sábado. Chute de longe, golaço! Gol, Enan! Olha lá na repetição o domínio dele, o chute com o pé esquerdo. Um lindo gol por cima do André Dias. Do América de Rio Preto, urologista. Olha a chegada, batida para o gol e o gol! Gol do São Bernardo! O gol é seu, Renan! São Bernardo levou vantagem com o Júlio, um bom passe, bom lançamento, o goleiro saiu, dividiu, o árbitro marcou pênalti. Penalidade máxima. Mais atrás, São Bernardo invadiu a área, Dudu, Enan, Enan, bateu, e gol! Gol do São Bernardo! O gol do centroavante Enan.
jogador Judson do São Bernardo. Bola voltou pro São Bernardo, pro artilheiro Enan. Aí Enan bateu pro gol. Chegou mais uma vez o time de São Bernardo do Campo. Reveja.